Oi, espero que todos estejam bem. Vamos para mais uma aula de matemática, certo? Não esquecendo de estudar a tabuada. Vamos lá, pega um caderno 3. Matemática. Vamos, caderno 3, página 10. Certo? Vamos para a página 10. Na página 10, nós vamos estudar o quê? Números na reta numerada. Certo? A reta numerada. Então, o que acontece? Reta numérica. É uma reta numerada, apresenta números em ordem, em uma ordem crescente. Quando falamos crescente, crescer do menor para o maior, crescente. Ou seja, ordenados do maior para o menor. Esses números podem ser escritos sempre somando uma mesma quantidade. Vamos observar aí, na letra A. Nós temos reta numérica de 1 em 1. Então, aí nós temos de 0 a 10. Se é de 1 em 1, nós temos 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. De 1 em 1. Na letra B, nós temos o quê? Uma reta numérica de 10 em 10. Então, vai ser de 10 em 10 números. Então, nós temos aí quem? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Então, de um número para o outro, nós temos 10. Na letra C, nós temos reta numérica de 5 em 5. Então, nós temos 0, 5, 10, 15, 20, 25. 30, 35, 40, não é isso? Então, aqui na reta da letra D, nós temos reta numérica de 100 em 100. Então, 0, 100, 200, 300, 400, de 100 em 100. Arredondamentos. Arredondar números é usar valores próximos do valor exato. Isso facilita o quê? Os cálculos. Veja alguns exemplos. Nós temos aí: hoje comprei aproximadamente 100 brinquedos para vender na loja. Então a menina diz o quê? Que comprou aproximadamente. Então, se aproximou de 100, não foi 100 exato. Então, vamos pensar com a ajuda da reta numérica. Temos 50 a 60. Então, observamos que o número 53, carrinhos, está entre 50 e 60 e mais próximo de 50, não é? Então, aí. 53 carrinhos, como vocês estão observando no livro de vocês, a seta está indicando no 53. Então, o 53, ele está mais próximo de quem? Do 50 ou do 60? Do 50, não é? E está próximo de qual número? 54. Não é isso? Depois de 53, 54. Então, observamos que o número 54, 54 bonecas, está entre 50 e 60 e mais próximo de quem? Do 50. Assim, é possível dizer que foram comprados aproximadamente 50 carrinhos e 50 bonecas. Portanto, aproximadamente 100 brinquedos. O menino diz: contei 289 livros na estante. Posso dizer que há aproximadamente 300 livros.
Vamos analisar o número na reta numérica. Do número 289, vamos analisar o 89. Observem aí. Observaram? Ótimo, a seta está no 89. Que está próximo a quem? A 90. Observando que o número 89 está entre 80 e 90 e está mais próximo de 90. Assim, podemos arredondar 289 para 290. Considerando o número 290, temos 200, 210, 220, 230, 240, 250, 260, 270, 280 e 290. Então, 289 está mais próximo de quem? De 290 do que 300, não é isso? Então, observamos que o número 290 está entre 200 e 300. E está mais próximo de 300, assim podemos arredondá-lo para 300. Então, aí vocês vão dizer se é verdade a atividade. Os números de três ordens maiores do que 955 podem ser arredondados para 1.000? Justifique sua resposta completando a reta numérica. Tá certo? Então, aí nós temos, organizando números do menor para o maior, ordem crescente. Então, nós temos aí, veja a quantidade de itens em cada coleção a seguir. Nós temos 23 tampinhas, 12 carrinhos, 44 bolinhas de gude, 107 figurinhas, 96 pedrinhas, 223 lacres de latinhas. Vamos escrever esses números do menor para o maior. Então, aí está escrito 12, 23, 44, 96, 107 e 223. Quando os números estão organizados do menor para o maior, estão em uma ordem crescente. Quando falamos crescente, estamos crescendo. Então, aí nós temos 631, 653, 677, 695, 721 e 743. Os números dessas casas estão em ordem crescente, certo? Aí, nós observamos aí na página 13. Observe a lista de números a seguir. Então, nós temos 35, 99, 323, 12 e 149. Então, podemos escrever do menor para o maior, acompanhados do sinal de menor que. Lembram que nós já estudamos os sinais maior e menor, certo? Que eu ensinei o quê? Que para que a gente não esqueça, para que a gente não se atrapalhe com os sinais de maior e menor, eu falei que a mão direita seria o maior e a mão esquerda seria o menor. Então, aqui, maior e menor, certo? A mão esquerda é menor. Veja, a mão esquerda e a mão direita, maior. Para que a gente não possa se atrapalhar, né? Se confundir. Então, ficou o quê? 12, 35, 99, 149 e 223. Quer dizer que 12 é menor que 35. Veja, 12 menor que 35. Por quê? Porque estamos fazendo do menor para o maior. Os números escritos em ordem crescente podem obedecer a uma sequência. Vamos ver que sequência é essa. A sequência a seguir vai aumentando de 100 em 100.
unidades. Nós temos 50, 150. Isso é para aumentar de 100 em 100. Então, eu tenho aí o quê? 50 é menor que 150. Se aumenta 100, eu saio de 150 é menor que 250. Não é para ir aumentando? Então, a sequência a seguir vai aumentar de 5 em 5 unidades. Nós temos 145 menor que 150, aumentou 5 unidades. 150 menor que 155, 155 menor do que 160, 160 menor que 165. A sequência a seguir vai aumentar de 1 em 1, uma unidade. 219, 220, e usando o sinal de menor. Porque estamos fazendo o quê? Do menor para o maior. Do maior para o menor. É a ordem decrescente. Do maior para o menor. Veja os números nas plaquinhas que as crianças estão segurando na imagem a seguir. Então, o que acontece? Aqui nós trabalhamos o quê? Do menor para o maior. Se eu invertesse aqui, eu quero agora do maior para o menor, que é decrescente. Eu poderia fazer o quê? 35 é maior que 12. Só trocaria o sinal. Por quê? Porque esse daqui é o sinal de menor. Então, aqui eu trabalhei a ordem crescente, que cresce. E aqui eu trabalhei a ordem decrescente, que é de descer. Então, 35 é maior que 12. Como tem aí no livro, nós temos aí os números 236, 199, 107, que está sendo o quê? Do maior para o menor. Quando os números estão organizados do maior para o menor, estão em ordem decrescente. Então, não esqueçam, quando é ordem crescente, crescente já está dizendo crescer. Quando falamos em ordem decrescente, nós estamos falando em descer. Então, decrescente usamos do crescente, usamos do maior, do menor para o maior, porque vai crescer. Decrescente vai ser do maior para o menor, porque vai descer. Certo? Aí nós temos também na página 14, aí a sequência de números mostrada a seguir também podem ser colocadas em ordem decrescente, né? Que acabamos de falar. E aí nós temos o maior que é esse número, e usamos o sinal de maior. Lembrando que maior usamos a mão direita e o menor a mão esquerda, para que a gente não possa se atrapalhar. Aí vocês estão vendo os exemplos, não é? De 100 em 100 unidades, que é decrescente, 800 maior que 700, 700 maior que 600 e assim sucessivamente. Aí nós temos ela, a sequência de 10 em 10. Se eu tenho 305 menos 10, não é que esse é para diminuir. Então, 305 é maior que 295. 295 é maior que 285. Então, aí nós estamos falando da sequência de 10 em 10. A sequência de 2 em 2. 122 é maior que 120. 120 é maior que 118. Então, aí nós temos igual ou diferente e nós temos o jogo rápido. Então, para casa, vocês irão anotar que é o caderno 3 e as páginas serão página 11 e a página 14. Para casa. Então, logo mais à tarde, quem estiver com dúvida quanto aos sinais, quanto às sequências de 2 em 2, de 1 em 1, de 100 em 100, de 10 em 10, nós vamos conversar mais um pouquinho.
para tirar as dúvidas e fazer a correção da atividade. Então, até logo mais à tarde.